aí galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque hoje eu quero mostrar aqui uma moto minha que é muito querida por vocês. E uma moto que muita gente tá curioso aí pra saber como que ela tá depois de todas as alterações que a gente fez nela. Que no caso é a minha Today. Essa aqui é a minha Today. Galera que acompanha o canal aqui firme e forte já até conhece um pouco da moto. Porém, vocês sabem que essa Today aqui é uma Today de ano 89. Ela é uma Today assim, bem velhinha de ano. E por consequências da vida, toda moto velha acaba dando muito problema. Mesmo que a Today, tipo assim, todas as peças dela são novas, ela ainda andou dando problema. E foi uma fase de ajustes assim, muito grande em cima da Today. E no vídeo de hoje eu quero mostrar pra vocês como que ela tá depois de tudo isso, a minha nova Today com 370 cilindradas. O que que você acha? Show, Jack, da nova Today com 370 cilindrada. Ficou sinistro, né, Jack? Eu tô com fome. É, né, Jack? Jack não tem muito a falar ali, mas... Não quer falar muito. É, mas, hein, você andou com ela, né? Eu deixei você passar um diazinho com ela. Chega, fiquei um dia com ela, testei ela e falar pra você. E fala aí, eu deixei você andar duas vezes já, né? Duas vezes, a primeira a primeira quando ela tava acertando tudo. E agora depois de prova. Isso, e você viu muita diferença? Vi muito, parece que tipo uma moto 4 cilindros, por ela ser leve, muito nossa, forte. Nossa, Eduardo, mas você tá fazendo muita propaganda, Eduardo. Não, essa não é apareceu uma moto 4 cilindros. A força dela, tipo assim, de pancada, tem mais força que a minha Hornet. Que a Hornet você dá a mão assim, ela até abrir o giro, demora. Agora tudo ali não. Você fica parado no lugar, né? Dependendo. É, tipo, qualquer marcha que você dela, a explosão então, é imediata. O negócio é o seguinte, galera. A Today, ela tá com 371 cilindradas no motor. A gente fez várias alterações. Eu tive que trocar a corrente dela, porque a corrente não aguentou. Ó, pra vocês terem uma noçãozinha, ó. Tive que colocar essa corrente aqui. É a melhor sonho de consumo do Eduardo na 160 é a melhor corrente que tem essa. Mano, R$400 foi essa corrente, galera. Tá, e mano, fora um monte de coisa que eu já fiz nela. O último probleminha que eu tive foi que o carburador tava enroscando. Esse carburador aqui, ó, ele é um carburador de Falcon, tá ligado? Ele tava enroscando. E ele não tava enroscando por conta do carburador ser usado, por conta do carburador ser velho. E sim, porque o tanque da Today é muito velho e por dentro, mano, ele tá bem sujo assim, de ferrugem, que vai ser uma coisa que eu vou ter que mudar. Inclusive, pra mudar isso, eu vou ter que pintar o tanque. E aí eu já até pensei em mudar a cor dela. Porque, ó, eu vou ter que, se eu tiver que pintar o tanque, eu lanço um kit de cor nova na Today. Já inova, sabe? Porque, ó, ela tá com esse preto e verde, que é muito bonito, eu gosto pra caramba. Mas, pra pintar o tanque, já que vai mexer, né? Porque aqui dentro, galera, tá muito sujo, mano. Tá muito sujo. E aí, pelo álcool, desce um pouco de ferrugem, sabe? E acaba dando umas enroscadas. Mas a gente arrumou isso. Só que provavelmente daqui uns tempos já volta a dar esse probleminha. Vou ligar aqui pra vocês ver como que mudou as coisas, mano. Primeira partida do dia, eu não liguei ela hoje. Antes, eu tinha que pegar e colocar a mão no carburador dela pra ligar. E agora não precisa, tá ligado? Agora o motor de arranque tá novo. Igual eu falei, muita coisa foi feita nela. E eu precisava fazer esse vídeo aqui pra vocês, pra mostrar como que ficou a minha nova Today. Porque eu acho que agora sim a gente terminou ela. Agora sim é a hora da gente poder pensar em talvez fazer um 2.0 dela, porque agora ela tá redonda. Ó, motorzão frio, mano. Frio, frio. Tá gelado. Tá ligado? Tá geladão aqui, ó. Geladão. Ó, só vou dar uma partidinha aqui pra vocês verem como que ela tá ligando fácil. Olha isso. Eu não entendo como que liga fácil assim, velho. De primeira, mano. Agora sim, ó. Aí. Mas é o seguinte, mano. Vou deixar ela dar uma esquentada aqui, dar uma maciada, né? E vou sair com ela, vou dar uma volta pra mostrar pra vocês o que eu tô achando da Today desse jeito, pra vocês verem o jeito que ela é. 370 cilindradas. Não sei se vocês já viram uma Today com 370 cilindradas, mas hoje vocês vão ver. A motoca ali tá braba, tá no álcool, pneuzinho fino. Mano, o negócio tá um canhão. Bom, vamos lá. Lembrando aí, ó, pra você que não tem essa camiseta aqui ou boné do canal ainda, vai no meu site que tá aqui no primeiro link da descrição desse vídeo. Eu tô enviando pra todo lugar do Brasil, que tá chegando muito rápido, beleza? Então corre lá no meu site, garante um bonézinho do canal, uma camiseta, uma blusa que a gente tá enviando rapidão, mano. E também, não esquece de se inscrever, hein, porque sai vídeo aqui todo dia, meio-dia e 6 horas da tarde. Pegar aqui a braba. Esquentada, né? E vamos dar um rolê. Ó, rapaziada, deu até uma paradinha aqui pra vocês verem que o bagulho não tá pra brincadeira, mano, ó. Agora é o seguinte, preciso mostrar pra vocês como que ela ficou, tá ligado? Ó,
com motor frio. Vocês viram que deu uma engasgada ali. Mas, mano, a motoca tá muito brava. Ela tá muito bem regulada, perto do que tava. Detalhe, 370 cilindrada, né, mano? O jeito que ela tá esticando é meio que surrealzão, tá ligado? Não parece mais ser tipo assim aquela Today que eu tinha. Ó, dá uma falhadinha ali, ó. Dá uma falhadinha, dá um soco, velho. Dá um soco. A gente trocou pião em relação pra ter um pouquinho mais de final, um pouquinho mais de desenvolvimento aí nas marchas, tá? Porque ela tava pulando muito, ela tava... Você engatava ali em primeira, acelerava, ela tava subindo muito. Tava dando muito trabalho pra acabar, tipo assim, segurar ela. A questão não é nem trabalho, né, mano? Mas a questão é que daí condenava um pouco da velocidade final da moto. Ó. Ó. Vai subindo, mano. Vai subindo. Subiu de segunda, tá ligado? Sobe de segunda. É meio bizarreiro o negócio, velho. Sobe de segunda. Às vezes em terceira. Em terceira você dá acelerador, ela sobe em terceira. Motoca é meio bizarra, mano. Meio bizarrona a motoca aqui, tá ligado? Acelera em primeira, ela dá aquele soco mesmo. E não tem boca, mano. É diferente, galera. Sabe? Ela é mais fácil você cair com a Today do jeito que ela tá aqui do que com a XJ. Vai por mim. Ó. Tá muito agressiva, mano. Muito agressiva. Tipo assim, é que você dá a mão, velho. No acelerador dela, tá vindo com tudo, mano. Com tudo mesmo, tá ligado? Ó, pra vocês verem. Ó. É. Tá vindo com tudo, ó. Ó, nossa. Ó. Mano, com giro alto assim, ó. Não pode nem dar mão. Senão vira pra trás ali, velho. Do jeito que eu puxei ali, eu achei que eu ia virar. Tá ligado? Mano, ela tá muito diferentona. Ó. Olha. Vocês viram? A saidinha que deu no guidão? A saidinha que deu? É uma saidinha, fi. Mano, é bizarro, velho. É bizarro. O negócio aqui tá meio esquisito, mano. Tá bem esquisitinho assim, mano. Mas não é um esquisito de ruim. É um esquisito de cabuloso mesmo, tá ligado? De que tá braba a moto, mano. É um esquisito diferente, ó. Você acelerou. Subiu. Você acelerou, já vem subindo, tá ligado? Só que ela tá subindo muito menos. Por conta aí da manciada que nós deu nela, né? Pra ter mais final, tá ligado? Mas o final dela tá chique. Tá bom demais o final dela. Tem umas mulheres ali na pracinha. As mulheres já tiram a onda. Já estão tudo olhando a Todayzinha, né? Porque não é qualquer hora que você vê uma Todayzinha dessa passando, né, mano? O farol de 160, a roda de titã. É. Mano, ficou pancada a motoca, hein, velho? Ficou pancada. Não tem nem o que falar. 360 cilindrada. 370 cilindrada, travou aqui a língua. Mas, mano, muito forte, velho. Muito forte, tá ligado? Vou até entrar ali, ó, no estacionamentinho ali, só pra vocês verem, tá ligado? Aí tá muito forte. É meio ignorante, tá ligado? É um pouco ignorante aí a força aí da Todayzeira, mano. É bem ignorantinho assim, ó, quer ver? No estacionamento, que certeza que vai estralar muito alto esse escape, mano. Escapão aí GRS artesanal, as curvas feitas pelas mãos do cara do escape, né? Pelas mãos do cara do escape. Não, só pra vocês sentirem o jeito que, ó. Mano, vai estralando meio que no tapa, né, velho? Prau, ó. Vai estralando que dá. Nossa, estrala feio, mano. Estrala alto, hein? Feio não, estrela lindo, né? Mas tá vendo aí, ó. Vixe Maria, agora eu vou disfarçar aqui, ó. Você vai jogar uma pedra nos meus ouvidos. Mas, mano, tá muito estralante. Ó. Ó. Você é louco, cachoeira. Mano, tá diferenciado, não tá não? Ó. Até cortezinho. Ixi, Maria, Mike, você não pode acelerar a moto desse jeito. Isso aqui é uma moto ou isso aqui é um remo? Que eu não posso acelerar, tem que remar, cacete. Acelero mesmo. Oxe, pra aguentar minha acelerada, pode parar. Ó. Nossa. Mano, tá outra pegada, velho. 370 cilindrada, motor de estrada, parte de cima da 150, carburador de Falcon. Mano, tem nem o que falar aqui, velho. Motoca zica.
Vai deixando pra mim nos comentários a opinião de vocês a respeito da Today. Mano, é assim que ela tá. Tá redondinha. Ó, o motor já esquentou. A lenta fica bem baixinha, tá ligado? Fica bem, bem legalzinha assim de manter ela parada. Tá show a motoca, mano. Tá show a motoca. Não tem nem o que falar. Deixa pra mim aí nos comentários a opinião de vocês aí. Ó, a vira pra trás, o bagulho tá muito forte. Sai um pouco de álcool ali pelo carburador. Today Zona tá sinistra, mano. Comenta aí o que vocês acharam da nova Today 371 cilindradas. Bom, por hoje é só, mas amanhã eu tô de volta aqui no canal. Muito obrigado a todo mundo que tá aí acompanhando e até a próxima. É nóis, valeu e fui! Meu!